Ó, de quem é o barulho? O rolamento do motor que está danificado. Então, antes de mexer no rolamento do cesto, vale a pena tirar a correia e testar só o motor. Ia fazer a abertura do cesto, gastar, porque dali tem um trabalhão danado. E na verdade é o rolamento do motor que está dando esse barulhão. Aí, que bom, né? Pelo menos é mais fácil de resolver depois que encontra o problema.